Olá, servidor e servidora do Sindsema. Meu nome é Lígia, eu sou advogada aqui do escritório Sara Campos e eu estou gravando esse vídeo em continuidade à campanha Direito Administrativo. O tema de hoje é conflito de interesses no Estado. O que significa conflito de interesses? O recente decreto estadual, número 48.417, de 16 de maio de 2022, em vigor a partir de 1º de julho deste ano, dispõe sobre as situações que configuram conflito de interesses envolvendo agentes públicos de cargo, ocupantes de cargo ou função no âmbito da administração pública direta, autárquica e fundacional do Poder Executivo estadual. Este decreto está em consonância com a Lei de Conflito de Interesses, Lei Federal nº 12.813 de 2013, que define situações que configuram esse tipo de conflito durante e após o exercício do cargo ou emprego no Executivo Federal. No artigo 2º, inciso 1º do decreto 48.417, está definido o conceito de conflito de interesses. O referido artigo dispõe que conflito de interesse, a situação gerada pelo confronto entre interesse público e privado que possa comprometer o interesse coletivo ou influenciar de maneira imprópria o desempenho da função pública. Logo, decorre deste conceito que o simples confronto entre interesse público e interesse privado não configura efetivamente conflito, não é uma situação de conflito de interesse. Para que haja a caracterização do conflito, é necessário que esse confronto implique um prejuízo para o interesse coletivo ou para o desempenho da função pública. Ademais, cabe ressaltar que a duplicidade de funções por si só não configura conflito de interesses. É necessário que existam interesses conflitantes nas atividades desempenhadas pelo agente público. Contudo, para conciliar a atividade pública com a atividade privada, o agente público deve conhecer quais são os limites impostos à atuação nas respectivas áreas, conforme o próprio decreto e o Estatuto do Servidor Público. O decreto 48.417, além de definir conflito de interesse, ele trata também das situações que configuram conflito de interesse durante e após o exercício do cargo ou emprego e as competências dos órgãos de fiscalização, avaliação e prevenção de conflito de interesses. E quais são as situações que configuram conflito de interesse? O decreto 48.417 dispõe em seu artigo 4 as situações nas quais o conflito de interesse se configura durante o exercício do cargo. O artigo prevê as seguintes condutas: divulgar ou fazer uso de informação privilegiada em benefício próprio ou de terceiro, obtida em razão das atividades funcionais; exercer atividades que implique prestação de serviço ou manutenção de relação de negócio com pessoa natural ou jurídica que tem interesse em decisão do agente público; impor, né, exercer atividades que, em razão da sua natureza, seja incompatível com as atribuições do cargo ou função; prestar serviços à pessoa natural ou jurídica cuja atividade seja controlada, fiscalizada ou regulada por órgão em que o agente público tenha poder decisório; atuar como procurador, consultor, assessor ou intermediário de interesses privados nos órgãos públicos do Poder Executivo; praticar ato em benefício de interesse de pessoa jurídica de que participe o agente público, seu cônjuge, companheiro ou seus parentes até terceiro grau; e, por fim, ofertar ou aceitar brindes ou presentes de quem tem interesse em decisão do agente público. Acrescenta-se também que pode se configurar conflito de interesses após o exercício do cargo e não apenas durante o exercício, conforme dispõe o artigo 5º do referido decreto, sendo que também se configura conduta de conflito de interesses se o agente a qualquer tempo divulgar ou fazer uso de informação privilegiada obtida em razão das atividades exercidas e incorrer em alguma das condutas listadas no rol do artigo 5º no período de 4 meses contados da dispensa, demissão, exoneração ou aposentadoria do agente público. Destaca-se, por fim, que a configuração do conflito de interesses independe de existência de lesão ao patrimônio público, assim como recebimento de qualquer vantagem ou ganho financeiro pelo agente ou por terceiro. E qual é a punição legal
em caso de configuração de conflito de interesse. Em caso de configuração de conflito de interesse, o agente será punido de acordo com a lei de improbidade, já que as condutas aí dispostas no artigo 4º e 5º violam o artigo 11 da lei de improbidade, infringindo os deveres de honestidade, imparcialidade, legalidade, lealdade às instituições públicas. Diante disso, são previstas as seguintes penalidades. Na esfera civil, ressarcimento integral do dano, se houver. Suspensão dos direitos políticos de 3 a 5 anos e multa no valor de até 100 vezes o valor da remuneração. Já na esfera administrativa, é possível a aplicação da pena de demissão ou medida equivalente. Por fim, o que o servidor pode fazer diante de uma situação de conflito de interesse? Em caso de dúvida, o servidor, de acordo com o artigo 6º do decreto, deve solicitar à comissão de ética do órgão ou entidade do exercício ou à CONSET a manifestação e orientação acerca de situação individualizada e concreta que lhe diga de respeito. Ademais, a CGE, no prazo de até 180 dias, disponibilizará sistema eletrônico para a realização dessa consulta. Enquanto o sistema eletrônico não estiver em operação, as consultas dos agentes públicos à comissão de ética deverá ser realizada por meio eletrônico. Por fim, pode também o servidor entrar em contato com o SINSEMA no e-mail deste vídeo ou no e-mail da CGE, também presente nesse vídeo, e solicitar ajuda em caso de situação de conflito de interesse. No mais, eu agradeço a atenção de todos e me coloco à disposição.